Olá, seja muito bem-vindo aqui ao canal Artrite Reumatoide, muito além das juntas. Hoje vamos falar sobre reumatismo no sangue. O que ele é, quais são os seus sintomas e o tratamento. Se você tem dúvida e quer saber mais detalhado, vamos assistir o vídeo até o final. Espero muito tirar suas dúvidas. A febre reumática, popularmente chamada de reumatismo no sangue, é uma doença causada por uma reação autoimune do organismo após infecções causadas por bactéria. Esta doença é mais comum em crianças entre 5 e os 15 anos e normalmente gera sintomas como dor e inflamação nas articulações, assim como febre e cansaço. Além disso, o reumatismo no sangue pode ainda afetar o sistema nervoso e até mesmo as válvulas cardíacas, prejudicando o funcionamento do coração. O reumatismo no sangue deve ser tratado assim que aparecem os primeiros sintomas para evitar o surgimento de lesões permanentes no cérebro ou no coração, que pode levar a complicações como estenose das válvulas cardíacas ou insuficiência cardíaca, por exemplo. Principais sintomas. Um dos principais sintomas do reumatismo no sangue é a presença de inflamação numa articulação grande, como o joelho, que dura poucos dias, cura-se sozinha e depois surge em outra articulação e assim sucessivamente. No entanto, pode ser acompanhada de outros sintomas, como febre acima de 38 graus, pequenos nódulos debaixo da pele, mais comum em punhos, cotovelos ou joelhos, dor no peito, manchas vermelhas nos troncos ou braços que pioram quando se fica no sol. Dependendo se já existe ou não comprometimento cardíaco, pode ainda haver cansaço e aumento de batimentos cardíacos. Já se houver comprometimento cerebral, pode haver alteração comportamental, como choros e birras e alterações motoras, como movimentos involuntários ou convulsões. Quais são essas possíveis causas? A causa mais comum de reumatismo no sangue é uma infecção de garganta causada pela bactéria chamada de Streptococcus biogenes, que é uma espécie de beta hemolítico do grupo A que não foi prontamente tratada ou que não foi tratada corretamente. O quadro inicial é uma infecção na garganta em que o corpo cria anticorpos para poder combater a bactéria, mas que depois não se sabe bem o porquê esses anticorpos acabam combatendo a bactéria e atacando também as articulações saudáveis do corpo. Os estudos apontam que algumas pessoas que têm suscetibilidade genética para essa doença, ou seja, alguns genes presentes no corpo, pode indicar que um dia a pessoa possa desenvolver uma doença reumática. E quando a pessoa não trata adequadamente a infecção, essa bactéria e suas toxinas podem ativar esses genes e ajudar a desencadear a febre reumática. Mas como confirmar esse diagnóstico? Não existe aí um único exame que possa permitir diagnosticar definitivamente o reumatismo no sangue. E por isso, o médico, além de avaliar os sintomas, ele pode também pedir exames como o eletrocardiograma, o ecocardiograma e exames de sangue, como hemograma, VHS e o ASLO, por exemplo. Mas como é feito esse tratamento? Bom, o principal tratamento e o objetivo consiste em eliminar as bactérias que provocaram essa infecção já de início, para poder aliviar aí os sintomas e reduzir essa inflamação do corpo. Para isso, pode ser aí receitados vários remédios: antibióticos, anti-inflamatórios, anticonvulsivantes, ácido acetilsalicílico, né, o conhecido AS, e os corticoides também, que é muito importante. Além disso, é importante manter o repouso quando a dor nas articulações for muito intensa e beber muita água para poder ajudar aí no funcionamento do sistema imune. Espero muito que vocês tenham gostado dessa dica. Se você gostou, não esqueça do like. Se você não é inscrito aqui no Artrite Reumatoide Muito Além da Junta, aproveita para se inscrever, que tem muito vídeo relacionado às doenças reumáticas e espero que um desses vídeos possa te ajudar. As nossas redes sociais estão aqui embaixo também. Também tem nosso grupo do WhatsApp. É só clicar aqui na descrição do vídeo que você me encontra em qualquer uma dessas redes sociais. Um grande beijo, um grande abraço e até a próxima. Artrite Reumatoide Muito Além das Juntas. Tchau, tchau.